Olá, tudo bem com você? Especialmente você, torcedor e torcedor do Flamengo, tudo bem? Espero que sim. Olha só, o Mengão venceu mais uma, né? Tá vencendo todas as partidas aí. É numa sequência muito importante. Chegando, gente. Chegando aí. Na parte de cima para brigar. Pela liderança do Campeonato Brasileiro. Contou em algumas rodadas aí também com umas bobeadas aí de alguns dos seus adversários um pouco mais à frente, né? Na tabela. E agora tá chegando. E aí, meu amigo? Se chegar, já era, né? Se chegar, já era. Então, o Flamengo hoje foi à ressacada jogar contra o Avaí. É um jogo complicado, porque a ressacada é um ambiente difícil, né? É um ambiente em que o Flamengo jamais havia vencido a equipe do Avaí, né? E a própria equipe do Avaí também é uma equipe interessantíssima, né? É muito interessante, apesar de ser daquele tipo perfil baixo, ninguém fala muito dela e tal, mas é uma equipe muito bem organizada pelo técnico Barroca. Muito bem organizada, é uma equipe realmente interessante e que dificulta muito para muitos times que vão lá na ressacada. Era um confronto complicado. Eu cheguei a falar numa live que era um jogo que o Flamengo poderia perfeitamente não vencer a partida, poderia perfeitamente empatar, o Flamengo poderia ter dificuldades em empatar. Supunha eu, contudo, que o Flamengo iria com um time alternativo. Isto não aconteceu. O Flamengo foi com força máxima, né? Força máxima, com exceção, na minha opinião, do Diego Ribas, que para mim não é força máxima. Diego Ribas, para mim, é um a menos. Eu sei que tem torcedor do Flamengo que gosta e que não gosta que eu fale isso, mas é verdade. É verdade. Eu não entendo a insistência com um jogador desse. Tem um Vitor Hugo para jogar ali. Por que não bancar o Vitor Hugo, né? Por que ir com o Diego Ribas, que é um jogador inoperante, e hoje foi também um jogador extremamente inoperante, e para mim atrapalhou demais o Flamengo, sobretudo no primeiro tempo. Antes de continuarmos a falar disso, é só lembrar para você que este vídeo tem um patrocínio da 1xBet, gente. É isso mesmo, 1xBet, que é uma casa de aposta mundialmente conhecida, né? Entrega inúmeros resultados aí. É para você. Entrega o seu lucro imediatamente depois que você ganhar, sem burocracia. Um amigo meu ganhou 120 numa casa de aposta aí. Aí começou a apostar mais. E aí, perdendo. Aí teve uma aposta que ele ganhou mais de R$ 4.700. Aí, meu amigo, para receber, é quase 2 meses. E quase perdeu tudo. Quase bloquearam ele. E ele perdeu a conta e não recebeu. Gente, aí ele entendeu que a casa de apostas. E casa de apostas. E a 1xBet é uma casa de apostas diferente. A partir da minha dica, começou a jogar no 1xBet, nunca mais ficou infeliz. Trata você como consumidor. Você pode ganhar R$ 10, R$ 100, R$ 10.000. Os caras vão te entregar imediatamente, sem nenhuma burocracia. Trata você como consumidor. Placares que são suspensos nos finais das partidas, nos acréscimos das partidas, em inúmeras casas de apostas. Não tem isso no 1xBet. Não tem. Não conheço, Josa. Use o link que está na descrição desse vídeo, também no comentário fixado, para você se cadastrar lá. E use também o código promocional 1xJosa, que é importantíssimo. Porque você dobra o valor do seu primeiro depósito e, além disso, você notifica para eles que você partiu da minha dica. Tá? Então tem que usar o código promocional também. E o canal tá precisando, gente. Tá precisando que o patrocinador continue bancando aqui, dando uma força aqui no canal. Tá bom? Então é isso. Hoje tem jogos interessantes aí. A minha dica para vocês jogue com segurança sempre, mas né, vá numa, assim, tipo assim, mais de um gol na maior parte das partidas, que é o que vai acontecer hoje, na minha opinião, no Campeonato Brasileiro. Nos jogos do Campeonato Brasileiro, tá bom? José, já me inscrevi, inclusive a partir da sua dica. Então, quando você for apostar, meu amigo e minha amiga, usem e abusem de apostar no 1xBet. Isso também fala para os caras que vale a pena patrocinar este canal aqui, tá bom? E o Flamengo? Jogo difícil, complicado. Sobretudo porque o primeiro tempo foi muito ruim. Muito ruim. Havia um problema sério, na minha opinião, na saída de jogo do Flamengo. O Diego não funcionava. O Diego, toquinho pra cá, toquinho pra lá, pega a bola e dá uma voltinha e tal. Né? Enfim, motorzinho aparentemente sem corda, né? Que não vai mais pra lugar nenhum. Não funciona mais. Mas tem gente que acha que funciona, tem gente que gosta, eu respeito, mas eu não concordo. O Flamengo não precisa disso, gente. O Flamengo não precisa disso. O Flamengo não precisa ter um Diego como titular. Que mundo estamos? O Campeonato Brasileiro vai ficar cada vez mais difícil, né? Termina agora, o primeiro turno. O Flamengo se recuperou bastante. Dorival, parabéns. Foi um dos grandes nomes dessa recuperação. E foi também porque ele conseguiu achar uma maneira de que Gabigol e Pedro jogassem juntos. E essa é a assinatura do Dorival nesse momento de recuperação do Flamengo. Então, Dorival é o nome dessa recuperação do Flamengo. Contudo, tem sempre um problema. E o problema, na minha opinião, é essa coisa da panela, gente. Chega, Dorival, pelos resultados que você já entregou, já dá para você encarar um pouco mais a panela. Não dá, não dá. Realmente, Diego Ribas não dá.
E poderia ter custado caro. Poderia ter custado caro. A saída de bola não funcionava. O Flamengo recebia muita pressão. O Avaí tentando pressionar a saída de bola, funcionando muito bem. Uma marcação, pressão forte da equipe. O Avaí, que dentro de casa costuma praticar isso muito bem, ainda mais naquele solzinho, né? Aquele solzinho gostoso, 11 da manhã, lá na ressacada. Né? Não é fácil, não. A bola parada também bastante eficiente, sempre foi do Avaí. Uma equipe que realmente é muito treinada. Chega muito forte pelo lado, chega por dentro também, interessante o Avaí. Marca muito. Muito confiante. Muito confiante. Este é o ponto. Muito confiante de que vai conseguir, por exemplo, romper a marcação da equipe adversária e chegar ao gol. Vai também recuperar essa bola na saída de bola dos seus adversários e chegar na área com muita superioridade qualitativa e, por vezes, até numérica, e guardar a redoma no arco. Né? Então, o Avaí dificultou muito para o Flamengo no primeiro tempo. E o Flamengo aceitou essas dificuldades. Não conseguiu ter reação. Acho que o Everton Ribeiro poderia jogar um pouco mais, se entregar um pouco mais para a partida. Né? Agora, gente, com tudo isso, dito tudo isso, o Flamengo poderia se dar muito bem no primeiro tempo, né? Se o Gabigol guardasse, né? Se o Gabi não gol mais, não, Gabi não gol, é que não está fazendo mais gol. Se ele guardasse, gente, como está perdendo gol o Gabigol? Impressionante. É um mistério isso. É um negócio para se estudar. Como o Gabigol não faz gol? É incrível. A dificuldade que ele tem para guardar uma redonda no arco. É impressionante, gente. Né? E aí, sinceramente, gente, de quando em quando não merece um banquinho, não? Um banquinhozinho? Um banquinhozinho não poderia ser educativo também nesse sentido? Eu acho que tem mais uma coisa que poderia ser educativo. Tira o menino. E, meu irmão, vai treinar um pouco de finalização. Coloca ele para treinar situações de problema. Isso acontece no River, por exemplo, funciona. Para ver se surte algo positivo. Que é impressionante. Agora, ele entrega problema, né, nesse caso, ao não fazer gol, mas entrega só problema? Não. Ele entrega também solução. Por quê? Porque o Gabigol é um jogador participativo. Ele abre espaços também ali para o Pedro, ele consegue conectar o jogo ali com o Pedro, ele faz com que o meio de campo tenha o seu trabalho mais facilitado. O Gabigol é um jogador importante hoje para esse esquema do Dorival. Agora, ele precisa fazer gol também quando a bola chega para ele. E outra coisa, né, gente? Parece que todo mundo quer que ele faça gol, né? E, gente, isso não é sério. Isso não pode ser sério. Uma equipe tem que tentar ganhar o jogo e não tentar, por exemplo, ajudar o jogador. Porque o clube, a equipe pode se perder nessa tentativa de alguns jogadores e tentar ajudar o jogador, né? Que não está se ajudando. Então a bola sempre procura ele e nem sempre é para procurar o Gabigol. Né? Arrascaeta. Entende? Então, a questão é essa. O Gabigol não tem que ajudar o Gabigol a fazer o gol. O Gabigol já está sendo importante para o Flamengo. Ele nem precisa o tempo inteiro estar, chegar na cara do gol com a redonda para tentar guardar. Porque tem um cara para fazer gol ali. Ele está ajudando de outras maneiras. Agora, quando a bola chega nele, ele tem que fazer mais gols. Segundo tempo. Bom, segundo tempo, acho que o Flamengo melhorou. Melhorou. E melhorou, sobretudo, quando sai quem? O Motorzinho sem corda. O Diego Ribas. E o Vidal. Estreou bem, né? Você pensa, meio cansado, pesadão ainda, né? Normal. Chegando agora, tal, vai fazer toda a diferença? Claro que vai. Claro que vai. É jogadoraço o Arturo Vidal. E mesmo sem plenas condições, você percebe que ele faz a diferença, né? Você percebe como ele se entrega pro jogo? Aquilo que a gente fala, como ele se entrega? E roubando a bola roubada, passe, gol do Flamengo. Graças ali à presença dele, o Flamengo consegue ali também aquele gol muito importante naquele momento. O Flamengo melhora depois das alterações. É combinar também que, além do Diego Ribas, o Ayrton Lucas, fraquinho, né? Tá muito fraco. Tá fraco, cabeça para baixo e tal. O que parece? Bom, o que parece, gente, é que não tem tanta personalidade assim para jogar no Flamengo. É isso mesmo, infelizmente. É isso. Testar um pouco mais, tal, se não funcionar, por que não buscar um outro lateral esquerdo no mercado? Né? Porque realmente não dá, gente. Não dá. E assim um lateral pela esquerda não tá funcionando, pela direita, piada. O Matheuzinho é piada, gente. É lateral, é pra um antes de ontem. O Matheus realmente irrita, né? Irrita por quê? Bom, irrita porque ele não sabe aproveitar a oportunidade, gente. O garoto tá vindo do clube e tá buscando um lateral. E o cara, sabe, ficar malucão, jogar tudo e tal. Não! Tá jogando nada. E hoje é reserva. Ó, se continuar desse jeito, Flamengo, dá um jeito de emprestá-lo aí, sem opção de compra, tá? Mas dá um jeito de emprestar esse menino aí, pelo amor de Deus. Tá cansativo isso. Não funcionou, portanto, uma lateral pela direita, não funcionou uma lateral pela esquerda. Isso também atrapalhou muito o jogo do Flamengo. O segundo tempo, as alterações, o time muda também por causa disso, né? Porque, por exemplo, alguns desses jogadores acabam saindo e alguns jogadores que não estavam muito bem. No segundo tempo, o Flamengo tenta ir na pressão em alguns momentos,
né? Consegue ter um jogo muito mais articulado, né? Consegue ter, por exemplo, uma muito mais variações, o dinamismo aparece em campo, há uma mudança tática, evidentemente, né? A criação ganha suporte. E aí a bola chega com muito mais facilidade ao salvador da pátria, e ele guarda, e ele salva, e o Flamengo consegue vencer. E que vitória importante, meus amigos! Que vitória importante do Mengão! Muito importante, mas muito mesmo! Era jogo complicado, o Flamengo conseguiu uma grande vitória na ressacada. E, meus amigos, tá chegando. E se tá chegando? E se chegar? Já era. É isso.